Fala moçada, beleza? Eu sou o Jota, o João Otávio, e eu que vou estar ministrando esse curso para vocês, que é o Natação do Zero ao Avançado. E nesse curso, que é uma parceria da Educafit com Nada Melhor, eu vou ensinar para vocês, eu vou estar passando tudo isso daqui para vocês, tudo que eu aprendi na minha vida, na minha carreira como atleta profissional, treinador e professor de natação. Peguei tudo isso, deixei nesse curso e estou entregando para vocês de uma forma bem didática e bem legal e totalmente inovadora, certo? E exclusivas, vocês não vão encontrar em nenhum lugar, porque esse curso é 100% elaborado por mim, beleza? Então eu quero falar um pouco sobre mim aqui antes de começar o curso, vou falar um pouco sobre minha carreira e como que eu decidi fazer esse curso para vocês, certo? Esse curso ele é totalmente voltado para vocês que são e pretendem ser treinadores, professores de natação, vocês que querem capacitar um pouquinho mais para ensinar qualquer aluno a nadar, seja ele iniciante, intermediário, avançado, qualquer tipo de objetivo dentro da natação, certo? Eu vou falar tudo isso no curso, sobre cada tipo de objetivo, sobre natação para iniciante, para intermediário e para as pessoas avançadas, como fazer algum tipo de treinamento. Durante a minha carreira, eu passei por diversas metodologias e tipos de treinamento e eu sempre me considerei um cara muito versátil dentro da natação. Nadava aí desde maratonas aquáticas de 24 km até provas de 50 metros, explosão na água. Então, eu fui criando uma bagagem que hoje eu tenho orgulho de compartilhar isso com vocês, certo? Elaborei esse curso com muito carinho e com muita certeza de que isso dá certo na prática, porque tudo que eu falar no curso é tudo que eu já testei e ainda testo com meus alunos e é totalmente direto, tá? É um curso sem baboseiras, só exercícios e educativos, só realmente o que dá certo, o que é funcional e aplicável dentro de uma academia, ou dentro de uma aula de personal, ou dentro de uma equipe de natação, beleza? Porque a gente vê aí muitas coisas que é meio fora de mão para a gente aplicar. Vou falar também sobre os diversos tipos de modalidades e tipos de treinamento dentro da água, como treinar cada um deles. E a minha intenção é capacitá-los mesmo para dar aula para qualquer tipo de pessoa, certo? Como eu disse aí, independente do nível que ela se encontra. Então, a pessoa iniciante, aquela que nunca viu água, aquela que sempre teve a vontade de nadar, aposto que vocês conhecem muitas pessoas assim, que não sabem nadar e muitas vezes a gente nem sabe por onde começar. Então esse curso, ele começa bem do básico mesmo. Eu vou ensinar vocês desde o basicão até uma forma de progressão, o avançado na natação, certo? Então eu vou deixar o meu contato pessoal, o meu WhatsApp para vocês aqui na tela, tá? Para caso no meio do curso, ah, Jota, eu não entendi o que você quis dizer aqui, ou dar algum feedback, ou o curso tá legal, ou faltou isso daqui no curso, talvez a gente possa fazer em alguns outros cursos futuros, tá? Para a gente trocando ideia aí e sempre tá compartilhando informações, beleza? Tem o meu Instagram pessoal também, aliás, o meu Instagram profissional também, que é o @nadamelhor1. Lá eu compartilho algumas dicas de natação quase que diariamente, notícias sobre o mundo da natação, curiosidades e fatos, e a página do Facebook também, que é a Nada Melhor, beleza? Então, galera, eu vou falar um pouco sobre a minha vida de natação, para vocês me conhecerem um pouco melhor. Enfim, para vocês me conhecerem um pouco melhor, né? Afinal, um cara dando um curso de natação assim, vocês têm que saber do que a gente vai estar falando e quem que está falando isso para vocês, certo? Eu sou o João Otávio Campos, eu fui atleta de natação profissional até alguns anos atrás. Eu comecei a nadar com 6 anos por incentivo da minha mãe e desde então eu venho seguindo uma regularidade aí nos treinos,
tá? Com 12 anos foi a minha primeira competição. Depois disso eu me tornei um atleta profissional, ou seja, eu nadava como profissão, eu tinha o meu salário, eu tinha as minhas coisas só com a natação. E ela me abriu as portas para as faculdades também. Então eu fiz a faculdade de educação física, passei por um dos melhores clubes de São Paulo aí, depois fiz a minha faculdade de educação física e hoje em dia eu trabalho com natação especificamente. Tá? Quando eu saí da faculdade eu ainda tinha quis aprender um pouco mais sobre a musculação, quis aprender um pouco mais sobre treinamento funcional, só que tudo isso depois eu apliquei de volta na natação, porque essa realmente é a minha área e todos os cursos e todas as capacitações que eu fiz foi tudo voltado para a natação, certo? Então eu me formei em educação física e sempre fui atleta disso. Eu me considero um atleta muito versátil, porque eu participei desde provas, tenho alguns títulos de prova de maratonas aquáticas, ultramaratonas aquáticas e até provas de sprint de 50 metros, 100 metros aí. Então, eu posso dizer para vocês que eu já passei por diversos tipos de treinamento, já fiz diversos tipos de treinamento e realmente sei na prática o que vai dar certo ou não para cada tipo de pessoa. Ensinei muita gente a nadar depois que eu fui professor também. Já peguei diversos tipos de perfis e diversos tipos de situações onde muitas vezes a gente não sabe o que fazer. E eu acabei achando uma saída assim e quero compartilhar isso de uma forma bem legal. O curso está recheado de coisas bacanas aí para vocês, certo? Então, pessoal, a gente se vê aí nas próximas aulas. E mesmo que você seja uma pessoa que já sabe um pouco sobre natação, que quer somente atualizar aí as informações, que quer pular aí para a forma de treinamento ou a natação para objetivos específicos e tal, eu recomendo fortemente que você assista desde o começo, mesmo a natação iniciante, para estar acompanhando aí a minha linha de raciocínio até o final do curso, tá ok? São aulas super rápidas aí, de 15, 20 minutos, onde eu vou falar para vocês na teoria, na prática também vai ter aula dentro da piscina, tá? Que eu vou falar sobre alguns tipos de exercícios educativos. Bom, assistam aí, pessoal. Tá muito legal. Eu espero que seja tão legal para vocês quanto está sendo para mim fazer esse curso. E a gente se vê nas próximas aulas. Beleza? Falou!